Olá, eu sou o Dr. Vitor Vaz, pós-graduado em dor. E o meu objetivo é ajudar você a viver sem dor e com qualidade de vida. Trato problemas como DTM, bruxismo, zumbido, dores na mandíbula, ronco e apneia, sem precisar de cirurgia. A disfunção da TM, a DTM, pode causar ou agravar o zumbido. Com o meu protocolo de saúde integrativa, trato a raiz do problema sem procedimentos invasivos ou cirúrgicos. Com tratamentos integrativos e personalizados, ajudam você a se livrar deste incômodo.